Olá, tudo bem? E hoje eu vou falar aqui a respeito do X-Ray Aqua Sakura Control 2. E eu já falo que existe uma pequena confusão nos mousepads da X-Ray. Apesar deles terem escrito Control no nome aqui, na versão Wave aqui também tem, ó. Pelo menos mais precisamente nesses dois modelos aqui, eles não vão ser, como é que eu posso falar? Não vão ser pads estilo Control, tá? Esse pad ele foi enviado pela X-Ray Pad, você consegue encontrar no Ali. Eu vou deixar um cupom de desconto aí exclusivo na descrição. Bom, existem outros tamanhos, outras variações. Esses dois modelos aqui eles são diferentes. Já vou citar uma pequena diferença entre o Wave para o Sakura. E dependendo do tamanho que você for pegar, o valor vai se diferenciar também. Esse modelo aqui, que é o tamanho 900x400, uma espessura de 4mm. Nessa data de hoje, usando o cupom, ele vai estar ali na casa dos 270. Eu acho que muita gente não vai achar barato, mas eu pessoalmente acho que vale muito a pena pela qualidade que ele entrega, performance também e a durabilidade também, que vai ser muito boa. Para mim, sem dúvidas, os mousepads dessa marca são os melhores, assim, quer dizer, né? Eu não vou assim cravar que são o melhor assim que você consegue encontrar no Ali, mas sem dúvidas está ali entre os melhores. Eu pessoalmente, dos que eu testei do Ali até hoje, tá facilmente entre os meus preferidos, não só do Ali, mas de tudo que eu testei até hoje. E bem, vamos entender então por que esses mousepads aqui da X-Ray são muito bons, né? Eu já testei uma versão dele, é na cor rosa, mas tem muito tempo que eu testei ele, foi um bom tempo atrás. Cara, na boa, essa cor aqui pra mim tá bem mais da hora, achei que as flores, né, ficam bem mais destacadas ali, graças ao fundo preto e também por serem flores brancas, né, o tom ali, fica assim mais realçado, né, achei que ficou bem legal. E a qualidade também do desenho colocado aqui no mousepad, você vê que tem uma definição excelente. Praticamente todos os cantos, em todas as partes, está realmente bem caprichado. Bordas, base e espessura. As bordas são muito bem costuradas, tanto que na parte superior, como na parte de trás também. Eu notei que, cara, eu acho que teve uma pequena melhoria em relação àquele saco da rosa que eu testei um tempo atrás. Eu acho que eles conseguiram nivelar um pouquinho melhor em relação à superfície. E aparentemente eu acho que tá um pouco mais melhor assim as bordas, tá? A costura da borda. Como eu comentei, ele tem uma espessura de 4mm. A superfície vai ter uma maciez ali, porém, não é aquela coisa muito macia não, tá? Isso considerando o fato de ser uma espessura de 4mm. Tem gente que prefere realmente desse jeito aqui, e tem outras pessoas que preferem algo mais macio. Como exemplo aqui no Wave, que também é de 4mm, e você nota que é uma superfície bem mais macia, né? Falando por mim, tanto faz isso, tá? Eu acho que os dois são confortáveis de usar, mas tem gente que geralmente pega o mouse e, sabe, afunda um pouquinho para meio que ajudar a ter aquele poder de parada um pouco mais forte assim, tá? E por aqui ter uma superfície mais macia, eu acho que você vai ter uma facilidade maior em fazer isso no Wave. Já sobre a base aqui, vai ser aquela base bem padrão mesmo, né? Considerando o tamanho dele, vai ficar bem firme aqui na mesa. Até mesmo se fosse um tamanho menor, eu que já testei essa base aqui diversas vezes, eu acho que não vai ser um incômodo não. Aí também depende muito da mesa da pessoa, né? Esse mousepad ali também, ele veio bem enrolado na caixa, uma caixa bem tematizada. Aliás, essas caixas estão bem bonitas, né? Tem até algumas informações aqui. E ele ficou com uma pequena ondulação, principalmente aqui nessa parte. Mas com o tempo, isso aqui tende a ficar mais reto, né? E com certeza a característica principal de um mousepad é a sua superfície. Como que vai ser aqui no Sakura Aqua Control 2? Bom, apesar dos mousepads da X-Ray terem essa artwork, eles não vão possuir nenhum tipo de revestimento na superfície. Eu não sei dizer assim o processo, né, de como que eles conseguem fazer isso para não ter revestimento, mesmo mantendo aqui um desenho bem bonito, mas o fato é que o fato de não ter revestimento contribui, cara, demais para o mousepad manter o seu deslize original por mais tempo, ter ali, né, como eu falei, ser mais durável. Então, se eu pegar e comparar com o mousepad genérico do Ali, que sim, ele vai sair mais barato, porém, esse daqui, cara, ele não vai ser tão durável como esse daqui que sai mais caro, né? Ele também vai ter uma característica híbrida, dificilmente vai ser afetado pela umidade, então ele tende a manter uma consistência, a mesma consistência do
deslize, independente se faça sol, se faça chuva, enfim. E você vê que é algo bem texturizado, até pela câmera dá pra ver isso. Você sente um pouco, algo um pouquinho áspero assim, só que não é aquele, como eu posso falar, não é aquele áspero que, sabe, que incomoda. Eu não sinto nada desconfortável, não é abrasivo, né? E em comparação aqui com o Wave, olhando pela câmera, você vê que não é igual, né? Tem ali, você vê que é algo diferente a superfície. Eu vou passar aqui a vocês o que eu notei diferente entre os dois, passando aqui minha percepção entre pegar o mouse, movimentar aqui, sentir a superfície do Sakura e depois vir aqui no Wave. Eu já joguei um pouquinho, tá? Tanto com o Wave quanto com o Sakura. E o que eu notei de diferente de usar os dois foi que eu achei que eles são bem similares, tá? São bem parecidos, assim. Para mim, eu senti que o Sakura, ele é mais rápido, tá? Ele tem um deslize, assim, eu diria que mais speed em relação ao Wave. Eu acho que o Wave também, ele tem essa característica mais puxada para algo speed. Só que eu achei que o speed do Sakura, ele é algo mais presente em relação ao Wave. O Wave seria algo mais balanceado em relação aqui ao Sakura. Então, assim, eu acho que você vai ter uma pequena facilidade maior em fazer micro ajuste aqui no Sakura, tem uma pequena facilidade maior em fazer tracking também. Fazer isso aqui no Wave também é bom já. E o poder de parada, se eu fosse dizer em qual que é melhor, em qual aqui que eu pelo menos tenho uma facilidade melhor, seria no Wave, tá? Mas o vídeo aqui não é sobre o Wave, é sobre o Sakura e eu vou falar melhor sobre o que eu achei da performance dele. A velocidade aqui do Sakura eu colocaria como um mousepad speed, mas na hora que você precisa de ter um certo controle, ele até que consegue proporcionar isso bem, considerando a sua velocidade, e isso se deve muito por causa da característica da textura de sua superfície. E nesses mousepads da X-Ray Pad, uma coisa que dá para notar fácil é a consistência na hora de fazer os movimentos, então acaba sendo uma experiência bem bacana mesmo de usar esses mousepads. Assim, testei vários já e, cara, todos eu adorei demais, assim, de usar, tá? Eu cheguei a testar aqui em alguns jogos que eu tenho. Os jogos que eu mais gostei de usar foi no COD Modern Warfare 2 e no Overwatch também, muito por causa da velocidade dele, e também testei no Valorante. Cara, é um mousepad assim que é muito bom para você iniciar o movimento, e a consistência ao fazer esses movimentos também é ótima. Então, para fazer um tracking, ele se sai muito bem, fazer micro ajustes também se sai assim bem demais. E a respeito do seu poder de parada, é bom, mas é bom assim para um pad speed. Mas gente, também não pense que o poder de parada vai ser assim tão bom igual um mousepad que é 100% control. Igual eu falei, é muito bom para a categoria speed dele, e eu acho que isso se deve muito por causa da, novamente, por causa da textura que ele possui ali, né? Com uma textura assim, de certa forma, diferenciada, né? Ele tem um aspecto assim que são poucos mousepads que eu testei aqui que é parecido. O que eu posso mais dizer é que é um mousepad assim bem versátil. Eu consegui usar ele bem para todos os jogos que eu jogo aqui. E também tem o fato, né, de você ir usando, né, e se acostumar melhor com ele ao longo prazo de uso, né? Então, cara, é um mousepad assim bem fácil de se adaptar. Ele não é meu preferido da X-Ray Pad. Meu preferido, se eu fosse ter que escolher um, eu escolheria o Wave, justamente por eu achar ele mais versátil ainda do que o Sakura aqui. Mas se você puxa um pouco mais de velocidade, provavelmente você vai gostar um pouco mais aqui do Sakura. No mais, fica aqui minha recomendação do Aqua contra o Sakura. Se as características deles fazem o seu estilo, pode ter certeza que vai ser um dos melhores assim que você vai encontrar, ainda mais ali pela sua qualidade assim como um todo, bordas, base, durabilidade, performance também. Pode ter certeza, cara, que você vai estar muito bem servido. Valeu e falou.